Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? E o vídeo de hoje, as margens do Rio Pinheiros. Hoje iremos trazer um vídeo bem interessante para vocês da UR Pirajussara. Já era uma pedida grande aqui do canal para trazer como é que funciona a UR, qual a finalidade de uma UR no processo de despoluição do Rio Pinheiros, pessoal. A convite da Sabesp, iremos mostrar para vocês nesse vídeo de hoje. Olha só que maravilha onde nós estamos. Olha só. Hoje a gente vê o Rio Pinheiros totalmente dessa forma que vocês conseguem ver aí, ó. Essa maravilha. Então, virando aqui a câmera para mim. Esse é o objetivo desse vídeo. Trazer de algo ali técnico, situações de funcionamento. A principal finalidade da UR Pirajussara no processo de despoluição. A UR Pirajussara, ela é a mais importante entre as URs, né? Ela é a que tem a vazão maior. Então espero que vocês gostem desse vídeo. Se inscreva no canal, quem está chegando agora, deixa seu like, que é muito importante. E é isso, pessoal, segue aí, beleza? Vamos lá. Inicial, hoje em dia a gente está em 110% dessa meta, exatamente porque os contratos aplicados nessas ligações eram contratos de performance, ou seja, quanto mais ligações eles promoviam, mais eles recebiam por isso. Um sucesso esse modelo de contratação, o que resultou em impactos para todo o programa. Inclusive, quando a gente vai falar de DDO aqui para as URTs, a gente vai ver que essas ligações terem superado a meta inicial impactaram diretamente nas URTs. Levando em consideração ainda que em áreas de adentramento populacional muito grande e ocupação desordenada, como são as comunidades, as áreas informais que a gente tem em São Paulo, a modelagem matemática detectou que Cairo Organizations continuaria chegando ao Rio Pinheiros. E exatamente por serem ocupações com essas características de desorganização e falta da presença do poder público, a FAPESP não conseguiria entrar nessas lugares para promover essas ligações de economias. E essa carga orgânica continuaria chegando ao Rio Pinheiros. Mediante isso, o que nós poderíamos fazer para impedir que essa carga orgânica chegasse ao Rio Pinheiros? Foi se pensado então essas unidades recuperadoras. Que são elas? São uma mistura de unidades de tratamento de água e de tratamento de esgoto para formar alguma coisa que a gente chama de unidade recuperadora da qualidade das águas em áreas informais. Vocês estão na maior delas do programa Rio Pinheiros. 5 foram pensadas, na verdade inicialmente eram 14, mas à medida que as ligações foram acontecendo, o programa Amorfos foi evoluindo, a gente percebeu que alguns códigos não necessitariam da presença de uma unidade como essa, porque eles já estariam em condições muito melhores do que eles estavam no início do programa, tá? Então, de 14 para 9, de 9 caíram para 5, que são as atuais. Quais são os códigos que receberam essas unidades operadoras? Córrego Pirajussara, Córrego Jaguaré, Córrego Águas Praiada, Córrego Cachoeira. Esses 4 córregos são afluentes do Rio Pinheiros. E tem o córrego Antonico, que também recebeu um, que é, na verdade, um afluente do córrego Pirajussara. E vocês podem perguntar por que há duas URTs numa mesma sub-bacia. A foz do córrego Antonico, ela acontece num ponto ajusante dessa unidade recuperadora. Então, todo o trabalho que essa unidade produziria seria comprometido lá na frente com a chegada desse córrego, que é o córrego que nasce e percorre Paraisópolis. Então, vocês imaginam a qualidade desse córrego, né? Então, por causa disso, essa é a única sub-bacia que recebeu 2 unidades recuperadoras. Tá? Como foi pensado os contratos das URTs? Eles são
que a gente chama de contratação integrada. A Sabesp definiu os parâmetros de qualidade que a água deveria ser entregue na saída da unidade e, a partir daí, a solução de engenharia que seria adotada para alcançar esses resultados foi de responsabilidade das contratadas. Então, por isso que a gente tem unidades diferentes. Vocês estão vindo aqui na UERJ, sabe? Se vocês forem na UERJ Jaguaré, o processo de recuperação aplicado lá é completamente diferente, porque foi solução apresentada pelo consórcio. Isso acarreta várias coisas, né? Inclusive que o risco de não alcançar os resultados é deles também. Eles propuseram a solução de engenharia, mas eles precisam garantir que esse processo que eles optaram vai garantir quais são os parâmetros: 30 mg por litro ou menos de BDO e SST e 2 mg por litro ou mais de amido. Esses foram os parâmetros que foram estabelecidos para as UERJs, que é o mesmo parâmetro que o governo do estado desejaria chegar no Rio Pinheiros. Essa é a segunda ação. A terceira ação da Sabesp é um programa de oxigenação do Rio Pinheiros, que não tem nada a ver com as UERJs, inclusive está em outra unidade, mas é uma ação que acontece direto no leito do Rio Pinheiros. Depois de impedir que a carga orgânica fosse lançada nos afluentes com a aspiração das obras lineares, impedir que parte da carga orgânica chegasse ao Rio Pinheiros com as URQs, a Sabesp ainda está investindo em um projeto de oxigenar a própria cara do rio. Só que lá é um projeto piloto, uma planta que roda cerca de 800 metros, e agora está sendo feito um estudo quantas dessas plantas seriam necessárias para cobrir 5 km de extensão do Rio Pinheiros. Quem passa pela marginal Pinheiros e já reparou um cilindro muito grande que vem lá, as URQs são pensadas como equipamentos temporários. Temporários por quanto tempo a gente não consegue precisar. Por quê? Como eu disse, por que elas existem? Porque existem locais onde a gente não consegue chegar para implantar a rede coletora. A gente entende que em dado momento será necessário que o poder público garanta as condições para que a Sabesp faça isso. Mas pode ser que a gente consiga desmobilizar as URQs em menos de 10 anos, que é o contrato, ou em mais de 10 anos. Isso é algo que, neste momento, a gente não consegue precisar. Mas os equipamentos, ela é pensada, obviamente que é de alvenaria, vai ser, a gente não consegue aproveitar, mas os equipamentos, eles podem, são ativos da Sabesp e podem ser levados para outros locais. Tá? Quais são as vazões dessas UERJs, né? Essa unidade é 600 litros por segundo, a gente tem duas de 300 litros por segundo, a Jaguaré e a Cachoeira, e mais duas de 180 litros por segundo, que é a Antunico e a Água Espraiada. Todas elas têm que ser projetadas para suportar 10% a mais. Tá? Então essa chega a 660 litros por segundo. Como é que foi definida a vazão de cada UERJ? Foi feito um estudo de acordo com o tempo de permanência de vazão mínima dos córregos nos últimos 20 anos. Significa que, nos últimos 20 anos, o córrego Pirajussara teve 600 litros por segundo ou mais de vazão. Eu vou explicar por que, a captação não é próxima. Como aqui, a gente já é o córrego Pirajussara. Mas por que, a captação e o estado não é aqui próximo da unidade? Por causa de uma particularidade desta área. Logo atrás desse muro, a gente tem um sinal para controle de cheia do córrego Pirajussara. Ele é um córrego que tem um histórico muito grande de inundação. Inclusive, esse nem é o único sinal para controle de cheia dele. Logo para frente, aqui, cerca de 2 km, sem um outro. E a água que é armazenada nesse sinal, ela é solta em um outro córrego que passa do lado de lá do sinal, que é o córrego Mirandas. Então, se nós captássemos e devolvêssemos aqui, porque foi uma exigência do DAE que a gente não criasse ilhas secas nos córregos, né? Até por isso que a gente houve uma dispensa de outorga de intervenção, porque a gente pega a água e devolve ela muito próximo do ponto que a gente captou. Mas para isso, a gente não podia ignorar essa água da cheia do piscinão, que seria devolvida no córrego Mirandas. Então, tudo que a gente faria aqui seria comprometido também lá na frente com o córrego Miranda. Então, essa unidade
é a única que promove uma captação dupla. Ela tem duas calhas de captação, uma no córrego Pirambuçara e outra no córrego Mirandas. Chegando lá, a gente vai poder entender um pouquinho melhor o que é necessário. Córrego Pirajussara. A estrutura de captação que vocês estão vendo aqui, ela é exatamente igual do lado de cá. Para vocês entenderem, então, é criado uma inclinação no leito do rio e a grade no sentido oposto. Então a água vem e cai dentro da calha. Esse córrego é específico porque o curso d'água dele é muito pequeno, então a gente acaba captando o córrego todo. Mas o córrego Pirajussara, que tem uma vazão muito superior a 600 litros por segundo, a ideia é que essa calha seja autolimpante. Pelo menos o que diz respeito aos materiais sólidos maiores, né? O que passa de excedente pela grade acaba carregando o que ficaria retido na grade. Mas ainda assim, a contratada aqui faz uma limpeza, acho que diária, né, Rafael? Uma limpeza diária em cada uma das grades. Em outras URs, isso depende muito da qualidade das condições do córrego. Na UR Jaguaré, por exemplo, essa limpeza é uma vez por semana apenas, tá? A captação, basicamente, a gente coleta a água pelos dois gradeamentos dos córregos, né? É enviado aqui para o posto de captação. Aí operam sempre duas bombas simultâneas, dando a vazão mínima de 600 litros por segundo. A gente envia toda essa água a ser tratada para a estação. E a única parte que tem bombeamento é aqui na captação, o resto é tudo por gravidade, desde o preliminar, reator, decantador. E o sistema autolimpante ele é mais focado em sedimentos, né? Mas o problema dos córregos é que você tem lixo, então prende pano, prende sofá, rola, lata, enfim, tudo que vocês imaginarem acaba ficando nas grades e a gente faz a limpeza diária. As calhas, que depois que a água cai na calha, ela vem por gravidade para dentro do poço. Se vocês quiserem dar uma olhadinha no poço, tem um canal comunicante das duas grades com o poço. Ele é enterrado, né? É um canal, é um tubo de, né, será 600 ou 800 milímetros, e ele se comunica com o poço de captação. Daqui em diante começa o processo. Expectativa de DBO, qual é o DBO de entrada que vocês estão tendo e qual é o DBO de saída? Tá, o projeto DBO é em torno de 220 mg por litro de DBO, né? É o valor. Em média que a gente tem hoje, pelo Pirajussara, né? No Miranda, o Miranda tem baixa vazão. A média está entre 50 e 60 mg por litro de DBO. Fica ali 55 mg por litro. Isso impacta no quê? O que o projeto foi projetado, três sopradores para trabalhar simultaneamente, a gente opera só com baixa frequência, porque a carga é muito baixa. Isso impacta um pouquinho no são ajustes que estão ocorrendo agora, que está desvirtuou um pouco do projeto em si. Pessoal, só uma informação, acho que a informação que o Rafael está dando é importante. Vejam que a princípio, essa unidade foi projetada para mais de 200 mg por litro de DBO. E está entrando cerca de 50, 60, 70 de DBO. Então vejam que isso é resultado do avanço das obras implementadas, claro, pelo programa Novo Rio Pinheiros. Se liga na rede. Isso, se liga na rede. Vejam que foi eficiente o programa. Isso obviamente é bom, né? Porque afinal de contas, o objetivo do programa, mas também causa problemas no sentido de
de administração da unidade recuperadora, né? Porque eles precisam promover 80% da remoção e antes eles precisavam promover 80% da remoção com DBO muito maior, teoricamente é muito mais fácil. A DBO de saída da estação gira em torno de 10 mg por litro, já nós zeramos a DBO, depende do dia, né? Mas aí o nosso limite, nosso objetivo é ser menor que 30, a gente consegue atender menor que 30. São esses dois fatores, precisa ser menor que 30, mas também precisa cumprir esses 80% de remoção a depender do DBO de entrada. O contrato prevê duas situações de descarte de amostras, ou seja, quando a DBO não vai ser levada em consideração para o pagamento do consórcio. Tá? Tem uma DBO máxima e uma DBO mínima. Tá? Então, o contrato prevê essas duas situações. Se o nível de DBO estiver muito baixo, nesse dia, embora a unidade esteja operando, esteja ainda promovendo o processo de recuperação, não é considerado para o pagamento da consorciada. Tá? Esse contrato, diferente dos contratos das obras lineares, não é um contrato de performance, mas existe essa bonificação se eles promoverem mais do que 80% de remoção. É uma bonificação. Mas existe um pagamento fixo, então, por isso que não é um contrato puramente de performance. Tá? Depois que a água passa por esse reator biológico, ela segue para o decantador, é um decantador lamelar, tá? No fundo dele tem estruturas em formato de tronco, são troncos em formato de pirâmide invertida e há uma tubulação no centro que faz a sucção do lodo. Esse lodo acumula nessa pirâmide invertida, as lamelas que estão logo abaixo das calhas é para aumentar esse tempo, né? Essa resistência para que o lodo sedimente, né, decante, e logo ali atrás a gente vai conseguir dar uma olhadinha nas bombas que fazem a sucção desse lodo. Esse lodo é então encaminhado para um tanque de equalização que a gente vai passar e depois a gente vai chegar na parte do tratamento do lodo. A gente vai caminhar até ali, essa caixa que vocês estão vendo aqui, a água que está saindo ali já é a água que passou por todo o processo de recuperação. Então ali vocês conseguem dar uma olhadinha mais ou menos na qualidade que a água sai. Depois que ela passa por ali, ela só passa por uma caixa que injeta ar para garantir os 2 mg de odeio. E aí ela já segue pela tubulação que a gente viu, que ele sabe, que é o final do processo de ser feito a água clarificar.